Porroque, você lembra? Lá no Psigueiro, aquela plantação de Angola. Lembro. Lembro. Lembro, sim. Plantação em Juninho. Nós só fomos lá uma vez, não foi? Foi. Tivemos, quer dizer, nós juntos, né? Nós estivemos presentes. Só uma vez, não foi? Foi. Tive uma vez, foi a sua, uma filha sua. Era mocinha. Casou? Como é que é? Casou. Quem que era, pai? Cristina. É Cristina? Era moça. Ela está na feira, acho que queria ver se via o irmão, mas ela levou agora. É. Ai, o Monaco está aí. É. Ei, tempo saudoso, hein, meu amor? Não pode demorar muito, porque eu tenho os joelhos tudo escalados, escaladinho para tomar. Que hora que é o remédio, irmã? Agora... Meio-dia? Meio-dia e meia. É? Pois é, após o almoço ou antes? Após. É meio-dia agora? Meio-dia. É, agora tá. Passadinho. Eu não posso...